Olá, sejam muito bem-vindos. Está no ar o Todo Dia News, primeira edição. Confira os destaques desta quarta-feira, dia 19 de outubro. Mas eu conseguiria ouvir, ministro, né? Barroso permite oferta de transporte público gratuito no segundo turno das eleições. E veja também, trio faz caminhoneiro e auxiliar de reféns durante assalto em Sumaré. E ainda, hoje é a abertura oficial da sexta edição da ExpoDeps da ACIA, a Associação Comercial e Industrial de Americana, que acontece nos dias 19 e 20 de outubro, das 2 da tarde até as 10 horas da noite, na FIDAM, em Americana. E o nosso repórter, Rafael Alves, está lá na FIDAM acompanhando o evento e entrará daqui a pouco trazendo aí informações, trazendo a palavra do presidente, enfim, um panorama de como será esta feira de negócios em Americana. Isso e muito mais, você acompanha a partir de agora. Fique com a gente, o Todo Dia News, primeira edição, está apenas começando. Estamos diretamente dos estúdios da TV Todo Dia, sinal 14 da sua TV digital e através de multiplataformas. Muito obrigado pela sua audiência. E vamos já começar o nosso jornal diretamente aqui, indo para a FIDAM, para dar uma palavrinha com o nosso repórter Rafael Alves, que está acompanhando a abertura, né, a inauguração da sexta ExpoDeps. Temos o Rafael Alves na linha? Então, pode colocá-lo, vamos bater um papo com o nosso repórter. Boa tarde, Rafael. Boa tarde, Danilo. Boa tarde, Danilo. Está me ouvindo bem aí? Estamos ouvindo bem. Você nos ouve? Também, perfeitamente. Nossa equipe aqui toda produzida, muito bem feito aqui toda a aparelhagem para a gente entrar ao vivo agora com você no jornal. Maravilha. Como que estão os preparativos aí da FIDAM para a sexta ExpoDeps? Já está tudo nos conformes, vamos dizer assim? Está tudo preparadinho para receber o público logo mais? Tudo ótimo, tudo perfeito. Daqui a pouquinho a gente vai fazer algumas imagens aqui para mostrar no programa da noite como ficou, né, a separação aqui dos estandes, que está realmente algo muito bonito. A entrada onde a gente está aqui, com um backdrop no fundo aqui, tem as painéis de LED, está tudo muito perfeito, está algo bem sensacional. Acredito que toda a região aqui de Americana, né, as cidades em volta, vai aproveitar muito bem essa sexta ExpoDeps. Rafael, volto a falar com você daqui a pouco, mais adiante no jornal, ok? Não saia daí, fique pertinho, daqui a pouco eu te chamo. Vamos falar então agora sobre direito autoral. Quem quiser registrar uma obra literária ou científica, não precisa mais encaminhar a documentação pelos correios ou ir a um escritório de direitos autorais. Todo o processo pode ser feito de maneira virtual através da plataforma gov.br. Uma economia de tempo e de dinheiro. E quem nos informa é a TV Brasil. Uma emoção, uma expressão, uma ideia inquieta que transborda até ganhar a folha de papel. Gosto muito de escrever sobre drama, né? Sobre amor, sobre lembranças de infância. A Orenice também usa a emoção e os desafios do dia a dia para se inspirar e escrever. Uma coisa que prejudica você, que eu assisto aquilo, me toca, vira uma poesia, uma coisa que prejudica a mim mesma. Para comprovar que uma obra é daquele autor ou artista, é preciso fazer o registro intelectual. E isso varia segundo o tipo de arte. Um filme, por exemplo, deve ser registrado pela Ancine, já uma música pela Escola de Belas Artes. Agora, se o caso é de uma obra de ficção, um livro, por exemplo, ou ainda uma peça de teatro que ganha os palcos, neste caso, o registro deve ser feito pela Biblioteca Nacional.
Só que agora não é preciso mais pegar a estrada até lá ou ainda mandar a documentação pelos correios. É possível fazer isso pelo computador ou pelo celular, de forma virtual. Para ter acesso ao novo serviço, basta entrar na plataforma gov.br, fazer login, clicar em registrar ou averbar direitos autorais na Biblioteca Nacional, preencher os formulários e anexar a documentação e a obra. Depois, é só pagar a taxa e aguardar a análise do registro. Desde que o sistema começou de forma 100% online, no início de outubro, já foram realizadas cerca de 70 solicitações de registros. A gente trabalha com esse número de forma bastante satisfatória e surpreendente. E a tendência é aumentar. Registrar a obra garante que a criação intelectual estará protegida pelos direitos autorais. Você consegue, por meio de um registro, mostrar que aquela antecedência da obra é sua, aquela obra foi criação sua. Então, a obra, ela garante o registro para o governo federal, também é uma proteção da cultura brasileira quando a gente tem isso registrado num órgão do governo. Pois é, o registro de uma obra é o que garante ao autor os seus direitos, né? Por isso que é muito importante. Atualmente nós vemos aí muitas obras sendo lançadas no formato de e-books, né, principalmente, porém nem todos os e-books eles são registrados na Biblioteca Nacional. Assim, fica difícil de se conhecer quem é o autor real daquela obra. E uma outra pessoa, ela pode se apropriar e passar a oferir, né, as vantagens que são garantidas por lei ao autor da obra. Por isso que é muito importante, né, que quem desenvolve aí obras literárias, culturais, que faça o seu devido registro. Mesmo as webséries, né, como disse na reportagem, que as produções cinematográficas elas são registradas através da Ancine. Então, mesmo essas webséries, esses conteúdos mais voltados aí para a internet, é interessante que o autor, né, o roteirista, o diretor, tal, eles busquem o registro dessa obra para que eles tenham reconhecido o direito intelectual e autoral do trabalho que foi desenvolvido, né, para que nenhum outro oportunista aí de plantão acabe se apropriando do trabalho de outros. E vamos seguir aqui agora falando do estupro durante o parto, né, que aconteceu no Rio de Janeiro por aquele médico anestesista, o Giovanni Quintella, que foi preso aí por estuprar uma mulher durante o trabalho de parto. Ele teve mais um desdobramento e o Estado multou a organização social que contratou o médico sem que ele tivesse o título de especialização em anestesiologia. Essa matéria é da TV Brasil. Fica ligadinho comigo. A multa foi de quase R$ 4.800,00, o que equivale aí a pouco menos de 1% do que a organização social recebe mensalmente pelo contrato com o Estado. A Secretaria de Saúde penalizou a OS, Instituto de Psicologia Clínica Educacional e Profissional, por ter contratado o médico Giovanni Quintella Bezerra como anestesista no ano passado, sem que ele tivesse ainda o título de especialização para atuar no Hospital Getúlio Vargas. Essa irregularidade na contratação, ela foi observada pela Comissão do Governo do Estado, que monitora aí a atuação das organizações sociais de saúde. A Secretaria afirmou em nota que a multa foi aplicada de acordo com o previsto no contrato de gestão e que também notificou o Instituto e agora aguarda a defesa. O médico Giovanni Quintella Bezerra está preso desde julho por estuprar uma paciente durante o parto no Hospital da Mulher em São João de Meriti, na Baixada Fluminense. Ele foi filmado durante o crime e também é acusado e investigado por abuso a outras pacientes enquanto elas estavam sedadas. Vou aqui para a Câmara 2 para comentar sobre esse caso é que ele é teratológico, né? Uma monstruosidade que foi cometida por esse médico, né? Esse anestesiologista. O que que acontece? Ele estava se valendo de um estado em que a paciente ela estava desacordada, estava, portanto, sem a menor consciência do que acontecia, porque ela estava passando por uma cirurgia, né, uma cesárea ali para o nascimento do filho,
valendo-se também daquele anteparo de tecido que ficava entre ela e a equipe cirúrgica, né? Então, os outros membros que estavam trabalhando durante ali o trabalho de parto, não conseguiam vê-lo. E ele se valia justamente desta proteção, digamos assim, para cometer os abusos, né? E neste caso, ele passava, né, o seu órgão genital na boca dela, tal, forçava uma condição ali de sexo oral nesta mulher ali que estava dando à luz. E isso aconteceu diversas vezes. As enfermeiras, desconfiadas da conduta dele, porque normalmente o médico anestesista, ele aplica anestesia e fica por perto lá até a paciente, né, mostrar que está desacordada, não está mais com consciência. Então, ele fica por perto, né, mas ele fica sentado lá, só observando, não tem o contato mais com a paciente. Ele só vai ter novamente contato quando for para despertá-la, mas elas notavam que ele tinha um comportamento estranho, porque ele não saía do lado da cabeça da paciente, de todas as pacientes, e não permitia que o marido acompanhasse. É isso que é um direito previsto em lei. O marido da gestante, ele tem o direito de estar na sala cirúrgica acompanhando a todo momento o trabalho de parto da sua esposa. Uma, que é para transmitir segurança para sua esposa, outra, para ele também certificar-se de que nenhum abuso está sendo cometido. E ele não permitia, colocava para fora antes de iniciar o procedimento. Então, tudo isso fez com que as enfermeiras, estranhando, né, esta condição, montassem, né, um verdadeiro trabalho de investigação. Elas conseguiram camuflar o celular de uma delas no armário, dentro ali da sala cirúrgica, e deixar a câmera ligada, gravando o ato. E isso possibilitou que ele fosse denunciado e preso ainda no hospital, sem que ele fizesse uma vítima sequente. Então, muita coisa precisa ser mudada, né? Uma é com relação às formas de contratação, validação do currículo desses médicos pleiteantes a uma vaga no hospital. Outra é para checar os seus antecedentes, né? Deveria também ter um treinamento, né, com toda a equipe, para ter uma observação, para ter um cuidado mais humanizado, né, com as pacientes, para evitar que esse tipo de situação acontecesse, e, sobretudo, um órgão dentro do hospital que pudesse receber essas denúncias e encaminhar para a promotoria ou até mesmo para a polícia, para que não se deixasse essa situação se prolongar. Então, esta multa que o Estado gerou para essa organização social, me desculpe, ela é irrisória. R$4.000, 1% do que é o contrato, é absurdo. Isso daí é igual a multa eleitoral, para quem não comparece no dia da eleição fazer ali o seu compromisso de voto, que é de R$3.50. Isso desestimula a pessoa a não cometer a infração? Não. R$4.000? Com certeza essa OSCIP, né, essa organização social, ela vai prolongar, né, ela vai continuar da mesma. Então, é importante que sejam revistas essas punições para que situações monstruosas como a que esse médico cometeu não volte a acontecer, né? Mas eu estou sendo avisado aqui que o nosso repórter, o Rafael Alves, ele já está preparado lá no link para a entrada ao vivo agora na sexta Expodeps. Então, vamos falar com o Rafael. Rafael, você me ouve? Olá,
Posso bem, Danilo. Posso bem, sim. Maravilha. O Rafael, que está do lado aí da vice-presidente da CIA, né, a senhora Elza Cacitas. Boa tarde. Boa tarde, Danilo. Estou exatamente aqui ao lado da Elza, que é vice-presidente da CIA, que vem falar um pouco sobre a sexta Expo DEPS, que acontece aqui em Americana, na FIDAN. Estamos aqui, né, no espaço da FIDAN, que é um espaço grande. Eu já vi que, se não fosse um espaço desse tamanho, não caberia tanto expositores como tem aqui hoje. Vou, então, já pedir a palavra aqui da nossa amiga Elza. Elza, muito obrigado por receber a gente aqui hoje, né? Estar participando com a gente no ao vivo aqui no Todo Dia. Quero já começar contigo perguntando assim, a Expo DEPS já está no seu sexto ano, mas passou 2 anos em pandemia, né? Qual é a expectativa desse ano, né? O que tem de novidade? Quais são os focos? O que vocês esperam dessa Expo DEPS nesse ano de 2022? Boa tarde. Boa tarde a todos. Um prazer estar com todos vocês. A expectativa ela é enorme. Criou-se uma sinergia desta volta pós-pandemia, que realmente todos ficaram ali com muito medo, tudo que aconteceu. E os empresários estão num momento único de economia, de estar aqui na feira, fazendo networking, fazendo com que suas empresas rodem, no sentido de estar negociando. Porque a Expo DEPS, ela propicia o quê? Não aqui nesse momento agora que estamos iniciando, mas o antes. Durante a semana, muitos negócios já aconteceram. Daqui a pouco, nós temos a abertura oficial e aqui começam mais negócios. Tivemos um período da manhã, a rodada de negócios, e mais de 70 empresas já se comunicaram e já trocaram cartões. Então, a expectativa ela é muito boa. Estamos aqui ansiosos. Serão 2 dias maravilhosos. Você que estava na primeira Expo DEPS, qual foi o intuito da CIA ao criar essa exposição, né? O que gerou a necessidade de criar a Expo DEPS para trazer tantos empresários, né? Tantas empresas a fazer parte desse ciclo aqui de tantas trocas, né? Um network tão grande. Sim, os prestadores de serviços não tinham uma feira específica para eles, porque nós temos comércio, indústria, e gerou de uma demanda do departamento de prestação de serviços dentro da associação comercial. Isso nós idealizamos ter esta feira, iniciamos no CIRC, que foi a nossa primeira feira, mas a demanda foi tão grande que precisamos ir para um local maior. Viemos para a FIDAN e aqui estamos. Esta é a sexta Expo DEPS e os prestadores de serviço, o maior evento do Estado de São Paulo. Estamos no calendário do Estado, onde esta feira anualmente acontece com prestadores de serviço de Americana e região. Ontem o James foi no nosso programa ao vivo, no Jornal da Noite, e disse que são aproximadamente 35 mil CNPJs na cidade de Americana. Ou seja, uma vasta cartela aí de empresários de todos os segmentos que podem participar hoje aqui, talvez não expondo porque já estão fechados os expositores, mas podem vir fazer parte e trocar, fazer esse relacionamento com outros empresários que aqui estarão, né? Sim, com certeza. Aqui nós temos várias atividades, nós temos 80 estandes, que são as empresas que estão aqui expondo. Só que os empresários vêm para cá porque nós temos os prestadores que podem ser os seus fornecedores e você pode também, é o B2B que nós chamamos, empresa para empresas, em várias atividades. Nós temos gráficas, nós temos novidades, nós temos startups, nós temos software, nós temos tecnologia, nós temos contabilidade, nós temos várias, aqui eu ficaria a tarde toda falando das atividades que nós temos. Então venha conhecer, muito importante, todos estão maravilhosos, os estandes assim, de uma criatividade imensa para que você público venha até aqui, conheça, seja fornecedor ou você vai ser o cliente desse pessoal. Em outros segmentos, pós-pandemia, todo mundo quis participar, eventos esportivos, shows. A Expo DEPS espera receber um público maior do que vinha recebendo nos outros anos, depois da pandemia? Sim, com certeza. Na última nós tivemos 2.500 a 3.000 visitantes. Esse ano nós esperamos mais do que isso, porque estamos, né, bastante animados mesmo com tudo que já estamos vendo. Então a expectativa é grande de ter mais de 3.000 participantes aqui nesses 2 dias de feira. A feira acontece hoje e amanhã, a partir das 14 horas, vai até as 22. Quem quiser passar o dia todo aqui, não precisa se preocupar. A gente tem praça de alimentação, tem outras atividades, né? Tem tudo completo aqui. Isso, vamos ter palestras, reuniões. Hoje nós já temos uma grade de orientações, as palestras com os temas maravilhosos. Venham ter o conhecimento aqui. Nós temos arena,
Arena Expobetas. Nós, amanhã será lançada a Tecnotexto. Nós temos o Fórum de Desenvolvimento, que estará aqui também, internacional. Então, nós temos muitas novidades. Então, venham para cá, entre no nosso site, veja a programação e não percam nenhuma das atividades, que está bem legal. A gente já sabe que vai ser um sucesso, até pela produção que vocês montaram. Depois a gente vai mostrar no Jornal da Noite toda a extensão que ficou aqui, os estandes disponibilizados. Mas quem quiser participar nos próximos anos, que vai vir conhecer, vai gostar com certeza, quiser participar nos próximos anos, como faz para entrar em contato, separar um cantinho para ele para poder expor suas mercadorias aqui? No final da feira, amanhã, nós já faremos o lançamento da próxima. Será em maio de 2023. Aqui mesmo, essas empresas já podem estar fechando seus estandes. A procura é muito grande, nós temos um espaço enorme e nós vamos preenchendo conforme vem a procura. Então, vocês podem, tanto no site, nós temos os nossos contatos, e também aqui no local já é possível fazer isso. E gostaria de fazer uma correção, eu falei Fórum de Desenvolvimento, não é o Fórum de Desenvolvimento. Amanhã nós teremos o Fórum Internacional, que também estará aqui na feira, com bastante novidades, então venham e procurem. A cidade é conhecida por ser famosa no têxtil, né? E amanhã também tem algo especial aí também voltado para esse setor. Isso, é o lançamento da Tecnotêxtil. Então isso ocorrerá amanhã, após as 14 horas, está na grade ali de realização, às 14h30. Então esse lançamento, muito bacana, pessoal, não perde. Isso aqui, todos os horários, se você está aí na tua empresa, aqui nós vamos até as 22 horas, então não tem desculpa para não poder vir. Daqui a pouco já iniciamos e você tem a praça de alimentação para fazer network, tomando um chopp, comendo um lanche, se divertindo aqui também e fazendo negócios. Isso que nós estamos fazendo. Ô Danilo, se a Ilustre tiver pergunta para cá, se ela está aqui disponível com a Elsa, perdão, ela está disponível aqui para falar com a gente. Tem alguma pergunta aí do estúdio para a Elsa? Pode ficar à vontade para fazer aqui, que a gente já repassa a pergunta para ela. Oi, Rafael, tem uma pergunta sim. São apenas os prestadores de serviço que estão participando desta feira, ou temos também outros segmentos, né, como, fugiu o nome aqui, aquelas indústrias de metal mecânica, né, o pessoal lá que trabalha no desenvolvimento de peças, segmento industrial, ou são apenas os prestadores de serviço? Como que funciona? Sim, o Danilo perguntou lá no estúdio se são só os prestadores de serviços que estão expondo aqui hoje, mas tem também outros segmentos, como eletrônico, né, mecânicas, tem outras áreas aqui disponíveis para quem nós podemos hoje. Sim, o foco são prestadores de serviços, mas a prestação de serviços, ela está ligada em comercializar alguns produtos. Então, nós temos aqui os serviços de gráfica, por exemplo. Você pede um serviço de gráfica, ele é a venda, é o comércio, isso que se confunde muito. Então, o foco não é o comerciante, mas sim o prestador de serviço que comercializa o seu produto também. E aí é uma gama enorme de serviços dentro das suas atividades. Nós temos contabilidade, que nós vendemos o serviço dentro da contabilidade. Nós temos os consultores de financeiro, nós temos softwares e tantas outras atividades. Uma coisa que eu gostaria aqui de ressaltar são os patrocinadores que apoiam nesta feira, que sem eles não seria possível, todos que acreditam neste evento, estar aqui com nós. Então, depende de você estar aqui vendo o que realmente foi feito para você. E Danilo, realmente está bem bonito. Quem vier aqui na ExpoDex vai poder conferir toda a estrutura montada, muito bem montada, aliás. Se chover, não tem problema, o estacionamento é grande, é tudo coberto. Não vai passar nenhum perrengue estando hoje aqui na FIDAM para a sexta ExpoDex, viu? A gente vai continuar por aqui, a gente vai conferir outros estandes. Vou passear aqui com a Elsa daqui a pouco para conhecer outros expositores aqui dentro, conhecer todo o espaço designado para essas exposições. E à noite a gente vai trazer uma matéria mais completa e informando também entrevistas com o pessoal que está aqui hoje frequentando, sabendo como está o desenvolvimento, a troca de informações entre eles aqui. Então, à noite vai vir então uma conferência completa do que foi o primeiro dia da ExpoDex. Tá certo, Danilo? Tá certo, Rafael. Muito obrigado. Precisamos continuar aqui com
a sequência das matérias, mas eu volto a falar com você ainda nesta edição, está no primeira edição, daqui a pouquinho, trazendo aí mais informações da sexta ExpoDeps. Obrigado, passa o meu agradecimento, né? Transmita meu agradecimento à vice-presidente aí da ACIA, a senhora Elza Cacitas, pela gentileza desta entrevista, e desejamos aí à ACIA uma ótima feira. Tá certo. Primeiro desejo para você, então, um ótimo dia, agradece a sua presença aqui e deixa o microfone aberto mais uma vez para fazer convite para o pessoal vir conhecer, então, quem não conhece ainda a ExpoDeps. Sim, eu que agradeço a oportunidade e venho conhecer a feira. Falar é diferente de estar aqui. Venho conhecer, conheço os estandes, todos que estão presentes, curtam praça de alimentação e hashtag estamos na ExpoDeps. Muito obrigada. Eu volto com você, Danilo. Obrigado, Rafael. E vamos dar seguimento aqui agora para falar de um possível crime ambiental que aconteceu, né, na cidade de Limeira, onde uma onça, né, uma onça parda da espécie sussuarana, ameaçada de extinção, foi encontrada morta às beiras aí da rodovia que liga Limeira à cidade de Iracemápolis. O animal estava caído no acostamento da rodovia. Provavelmente, ele tentava atravessar a rodovia para ir até uma área de mata ao lado e acabou sendo atropelado aí por um veículo, né? A onça, que tem aproximadamente 2 anos de idade, né? Segundo especialistas aí da zoonose que estiveram no local. Lamentavelmente, né? Um animal lindo, ameaçado de extinção, que tentava atravessar a rodovia, muito provavelmente para buscar, né, buscar novas presas. Dá para ver que o animal, ele, apesar de ser um animal silvestre, esses animais eles serem esguios, né, magros, percebe-se que ela estava até um pouco magra demais, né? Então provavelmente ela devia estar indo atrás de alimento quando foi colhida aí por algum veículo que não foi identificado e deixou o local, mantendo o animal ali, então, à margem da rodovia. Ainda de acordo com os agentes do Pelotão Ambiental da Guarda Civil Municipal de Limeira, logo após a remoção, a equipe levou o animal para o Zoo Municipal de Limeira para a realização, então, de um exame necroscópico, né, para identificar a provável causa da morte deste animal belo, né? Lamentavelmente aí, morto às margens da rodovia. E agora vamos para o tema das eleições 2022. Dentro de 11 dias teremos a realização do pleito aí do segundo turno e o ministro Luiz Roberto Barroso, do Supremo Tribunal Federal, autorizou nesta terça-feira que as prefeituras e as empresas concessionárias possam oferecer voluntariamente e de forma gratuita o serviço de transporte público no dia 30 de outubro, o segundo turno das eleições. Na decisão, o ministro afirma que a prática não pode levar à punição de prefeitos e gestores por crimes eleitorais ou de improbidade administrativa. Isso porque a medida tem como objetivo viabilizar e garantir o direito constitucional do voto. Barroso deixa expresso ainda que não pode haver qualquer discriminação de posição política no serviço. Com isso, veículos públicos e ônibus escolares também podem ser utilizados para o transporte dos eleitores e o Tribunal Superior Eleitoral poderá entender necessário regulamentar a atuação dos municípios e empresas de transporte para coibir eventuais abusos de poder político. Essa eleição, né, que será realizada então daqui a 11 dias, no dia 30, nós sabemos que tem muitas pessoas, né, que moram distantes dos seus locais de votação, o transporte é muito complicado para se chegar até o local, então garantir a essas pessoas o transporte público ajuda até mesmo a reduzir o alto índice de abstenções que foi registrado no primeiro turno das eleições deste ano, né, onde mais de 20% aí dos eleitores, estamos falando em torno de 30 milhões de pessoas, não puderam comparecer para votar.
Pode ser que muitas até quisessem, mas não tivessem como ir para o local da votação. Então, esta medida, ela é importante porque ela assegura o direito, né, a universalização do direito para que todos possam estar nos seus colégios eleitorais expressando a sua vontade através da escolha de seu candidato, que neste caso, no nosso caso de São Paulo, por exemplo, será escolhido o nosso governador estadual e também o presidente da República. Bom, vamos para um breve intervalo. Daqui a pouco nós voltamos trazendo mais notícias e tem a volta do Rafael Alves na sexta ExpoDeps na FIDAM, em Americana. Quer estar bem vestido e elegante? Ficar na moda tem endereço certo. Avenida Pascoal Ardito, 985 São Vito, em Americana. Rovani Modas, a moda que você veste todo dia. Quer mudar seu visual? Transformar-se em uma loira deslumbrante? Estúdio Sabrina Ometo faz a sua transformação. O seu sonho em ser loira é sonho realizado pelo Estúdio Sabrina Ometo. Já bebeu água hoje? Sem ela não há vida. A hidratação é essencial para o nosso corpo. A água tem várias funções, entre elas a de eliminar o que é prejudicial para a nossa saúde. Não é preciso esperar sentir sede para beber água. O consumo deve ser distribuído em porções ao longo de todo o dia. A quantidade que precisamos ingerir depende de fatores como a idade, peso, atividade física, clima e temperatura ambiente. Quer dicas para lembrar de beber água? Use o celular como despertador para lembrá-lo de beber água. Leve com você uma garrafinha para ajudar a contar o total de água ingerida no dia. Se tem dificuldade em beber água pura, faça a saborização com rodelas de limão, abacaxi ou laranja. Estamos de volta e vamos voltar também para a FIDAM, onde nós estamos com o nosso repórter Rafael Alves na sexta ExpoDeps. Rafael, você me ouve? Ouço sim, Danilo. Maravilha, como que está? Olha, estou vendo que está bem organizada essa feira, está bem bonita. Exatamente, agora o pessoal vai começar a entrar onde a gente estava lá, né, que era a entrada do evento, a entrada da FIDAM ali. E a gente veio aqui para os estandes para mostrar para o nosso público como está bem organizado, né? O pessoal já tem gente visitando aqui, passeando pelos corredores. Está muito bem organizada de verdade, viu, Danilo? Esta feira, né, que está na sua sexta edição e que reúne 80 empresas, né, expositoras no espaço aí dos pavilhões da FIDAM. O que que você pôde observar nesse período que você pôde se movimentar entre os estandes? Olha, deu para ver, Danilo, que são bastante, tem muitas empresas, né? São vários setores aqui disponíveis, tem gente da tecnologia, gente do negócio, gente de empresas, como ela falou, gráfica, tem tudo que você imaginar aqui dentro. Com certeza, quem vier aqui na ExpoDeps para conseguir algum tipo de relacionamento, network, ele vai encontrar algo que ele está precisando. A gente até conversou ontem, né, na TV ao vivo, a Sabrina conversou com o James a respeito disso. Ela veio aqui fazer uma matéria na ExpoDeps e acabou encontrando aí coisas que ela precisava para a própria casa, né, como marcenaria, outros tipos de serviço. Então, não é só para o empresário, né, a população da região aqui de Americana que quiser estar presente aqui na ExpoDeps pode vir também, até para conhecer
os serviços prestados até pela cidade e pela região e assim conseguir, obviamente, novos trabalhos, seja para sua casa, para sua empresa, a forma que ela quiser. Muito bem. E quais são as expectativas? Você estava conversando com a vice-presidente, você também deve ter tido alguma palavrinha aí com outros organizadores. Qual a expectativa de negócios, de realização de negócios que eles têm para esta feira? A expectativa é altíssima, né? Como eles ficaram 2 anos sem realizar a feira por conta da pandemia, até comentamos um pouco antes com a Elsa, que todos os setores preencheram, né? Seja esportivo, seja musical, enfim, todos os setores ficaram muito cheios. Então, a expectativa para que a Expo Apps tenha um grande público é maior também. Nos últimos anos, foram em torno de 2.000, 2.500 pessoas. Esse ano, a expectativa seja de mais de 3.000 pessoas participando aqui da Expo Apps, que esse ano, aliás, inclui a programação, né? Inclui palestras gratuitas, tem alguns treinamentos e de manhã a gente teve também a 16ª rodada de negócios, que aí é entre os empresários mesmo, até para trocar essas experiências, que eles um pode acabar ajudando o outro, né? Então, as 3 mil pessoas ou mais que vierem aqui entre os dias de hoje e amanhã vai poder conferir, então, uma feira muito bem organizada e com muitas possibilidades e oportunidades para todos. Rafael, muito obrigado aí pela cobertura, por estar realizando esse trabalho na sexta Expo Apps. Você que vai preparar uma matéria, para logo mais no Todo Dia News, segunda edição, passar um panorama então completo aí deste primeiro dia da feira, né? Muito obrigado, um bom trabalho para você e até a segunda edição. Obrigado, boa tarde para todos. Aqui agora, lamentavelmente, para trazer uma nota de pesar, porque morreu aí um servidor da Câmara Municipal de Santa Bárbara do Oeste, o senhor Alex Borges, morreu jovem aos 43 anos, e o presidente da Câmara Municipal, o vereador Joel Cardoso, conhecido como Joel do Gás, do PV, cancelou a sessão ordinária desta quarta-feira pelo falecimento, então, de Alex Borges no início da tarde de ontem, terça-feira, dia 18. A reunião ordinária foi cancelada pelo presidente, que já convocou uma extraordinária para esta próxima sexta-feira, à 13h. Borges ingressou no Poder Legislativo barbarense em 2008 via concurso público no cargo de contador. E ele lutava contra um câncer e deixa mulher e 2 filhos. E nós, da Rede Todo Dia, queremos aí externar os nossos profundos sentimentos de pesar a toda a família e a todos os amigos de Borges. E esse é um momento delicado, né? Esse é um momento difícil, mas que é difícil. É difícil até de falar, né? Um momento como esse é um momento muito delicado. Desejamos aí a todos que possam ficar bem assim que possível, né? E vamos em frente, como diria o nosso diretor Carone, né? Vamos em frente, que a vida segue. Vamos agora para o plantão policial. E um trio criminoso aí fez de um caminhoneiro e seu auxiliar reféns durante um assalto em Sumaré. As informações são da repórter Natália Lima. Um caminhoneiro e auxiliar foram feitos reféns durante um roubo de carga de eletrodomésticos avaliada em mais de R$150 mil. O crime aconteceu na madrugada desta segunda-feira na rodovia Anhanguera, na região do Nova Veneza, em Sumaré. De acordo com o boletim de ocorrência, o caminhão passava pela rodovia quando o veículo da frente freou bruscamente e 3 homens saíram do carro anunciando o assalto. O caminhoneiro e o auxiliar precisaram sair pela janela do caminhão para que não fosse acionado o equipamento de rastreamento. As vítimas foram obrigadas a entrar no carro com 2
dos 3 assaltantes, enquanto o terceiro criminoso fugia com o caminhão e a carga. O caminhoneiro e auxiliar foram levados até uma área de matagal no bairro Monte Sinai, em Hortolândia, onde foram mantidos reféns sob ameaça de morte por aproximadamente 2 horas. Os 2 homens foram liberados e abandonados pelos criminosos em uma estrada de terra que fica localizada no mesmo bairro. Até o momento, nenhum suspeito foi identificado e a carga não foi localizada. Natália Lima para o Todo Dia News. E agora vamos falar de emprego? Então fique ligado na dica de oportunidades. O Posto Local de Trabalho, o PLT de Nova Odessa, mantido pela Prefeitura através da Secretaria de Desenvolvimento Econômico, está recebendo currículos para a seleção de 27 profissionais para iniciativa privada em funções distintas. A área com maior número de vagas é a de operador de empilhadeira a garfo e clamp. Mas, atenção, as vagas são para pessoas com experiência e para moradores de Nova Odessa. Dentre as vagas, né, nós temos uma relação bem grande aqui. Nós temos açougueiro, atendente de loja masculino, auxiliar de limpeza automotiva, auxiliar de qualidade, faxineira, operador de empilhadeira, garfo e clamp. Empresa contratando também serralheiro industrial, caldeireiro industrial. Então são muitas oportunidades. Você aí de casa que está em busca de uma recolocação profissional, deve enviar o seu currículo nesta quarta-feira, dia 19, para o e-mail ptrabalho@novaodessa.sp.gov.br, assim como aparece no GC em seu vídeo, com a especificação da função interessada no currículo, a função interessada no título do currículo, do e-mail, e a entrega do currículo também pode ser feita presencialmente das 8h30 da manhã até as 11h30 da manhã, na sede da unidade, que funciona na rodoviária municipal, localizada na rua Rio Branco, número 699, no centro. Mais informações você pode conseguir através do telefone 3466-1902. Boa sorte a você aí que estiver, então, se candidatando a uma dessas oportunidades. Sabemos, né, que um emprego neste finzinho de ano é muito especial, né? Para dar um alívio aí para toda a família. Então, boa sorte a você. E chegou a hora de falarmos aí da previsão do tempo, de sabermos como estará o dia de hoje. Se continuará nesse mormaço, se vai chover. Vamos descobrir então? A tendência para esta quarta-feira é de céu parcialmente nublado e as chuvas podem ocorrer a qualquer momento do dia, preferencialmente ao longo da madrugada e entre a tarde e a noite, quando não se descarta a ocorrência de temporais. As temperaturas ficam entre 18 e 25 graus, mas caso aberturas mais prolongadas de sol ocorram pela manhã, as máximas podem chegar até os 27. Vamos conferir as temperaturas para Americana? Americana terá mínima de 19 graus, máxima de 28, a probabilidade de chuva de 90%. Nova Odessa, mínima de 21, máxima de 29, também 90% a probabilidade de chuva. E Campinas, com 19 graus de mínima, 27 de máxima, igual chance de chuva na casa dos 90%. E por fim, cidade de Montemor, com mínima de 20, máxima de 29 e 90% de chuva também. E com isso, né, nós então vamos encerrando o nosso jornal no dia de hoje. Nós temos mensagens? Ótimo, então vamos conferir aqui as mensagens dos nossos telespectadores. Bom dia, Bento Cardoso. Bom dia, Bento. Muito obrigado pela sua audiência, pelo seu recado. Bom dia aí a todos vocês aí que nos acompanham. Desejamos que tenha uma excelente quarta-feira. Eu vou ficando por aqui.
Mas eu convido você a seguir com a nossa programação, agora que entra no entretenimento, né, nos filmes aí para toda a família, e convido você a acompanhar às 6 horas da tarde o Todo Dia News, segunda edição, apresentado aí pela nossa querida Sabrina Furlan. Até amanhã. Tchau, tchau.